Tinoca, Alexandre. Esse é o dublê, tá, Marcelo? É isso aí, Marcelo, ó. Ai, garoto, só fazer essa altura desde aí. Quer pros os outros amigos quando virem. Agora, bichão. Quero show também. Meu garoto. Será retado? Olha o pacazão aí, ó. Vai, parceiro. Chupa, Marcelo. Chupa, Marcelinho. Qual o recado que tu tem pro Marcelo, Chinoca? Marcelo, tu é pé na geladeira, mano. Aqui, seu amigo Chinoca vai soltar o... Ai, meu filho. 8 quilos, vira. Ai. Aí, Chinoca. Valeu. É nóis. Valeu, meu amigo. Alexandre. É nóis. Nós, parceiro. Ó, bonito, hein, Chinoca? Tá muito arrochado aí não, né, pô? Vai, Chico. Tá saindo a filmagem. Ó, oh, essa retilinha, o barulho dela é bom demais. Vai lá, parceiro, mais um. Pegou na barriga, velho. 9 do barco hoje. Aqui não! Pega aí. Aqui não! Mais um, parceiro. Mais um. Olha aqui, parceiro. Coisa linda. Isso aí. Ei, velho. Ei, parceiro. Primeiro bom do dia, parceiro. É ele que pulou ali, pô. Charutou o gig, essa fricção toda fechada, hein, bicho? Um bichão que bateu na beirada, nós vimos ele bater. Eduardo arremessou o gig lá, ele montou nele. Nossa, velho, maior paca que eu peguei até agora. Aô, parceiro arrojado! Mostra ele aqui pra nós, parceiro. Nossa, o pacão. Aí, parceiro. O maior que eu peguei. Muito bom, garoto. Ei, charutou feio, Giga, olha lá. Falei, Eduardo. Vamos soltar ele, né? Tira deu alegria, né? Deu alegria pra nós, vamos dar alegria pra outro. Monstrão, ó. Vai crescer mais. Vai. Ter fiotinho. Pra o bicho não dar uma descansada. Aí, ó. Não tem nada. Alicate me perder, não. Aí, ó. Última vez, ó. Monstrão. Então tá descansando. Quer ir embora não? Deu o gás dele total, tem que esperar o peixe recuperar bem. Pra não morrer. Os peixes não matar. Vai lá, parceiro, trabalha esse peixão aí. E a canoa dos peixes. Vamos ver a cara dele. Vê se ele salta, pô. Salta, Bitelo. Salta, Bitelo. Salta, grandão. Que Diego, você não acostumado a pegar peixe desse tamanho, amigão? Ó. Tamo ali. É grande? Pula, pô. Não é gigantão não, mas é bom. Pacão. Cuidado com a funda canoa. Mostra a cara, bicho. Não, bicho. É isso aí. E aí, parceiro? Vai lá, parceiro, tira danado. Tá bravo. Se entregar, não. Vocês estão vendo o tamanho dele aí? Tá bravo. É bravo, ainda aquele tamanho. Aê, parceiro! 58, ó. 58 aí, o bicho do Chinoca. E a balança? Chinoca soltando mais um açuzão aí. Que?
na coloração paca. É isso aí, galera. Olha aqui pra tirar foto. Soltar e preservar. Aê, garoto! Amigo Alexandre vai soltar o açuzão. Pessoal, meu troféu aqui, ó. 73 centímetros. Esse aqui eu vou dedicar pro meu moleque pescador, Pedro César. Vai pedir pra você, viu, nenê? Olha aqui que beleza. Pedi que você vai dedicar pro papai. Olha aqui, pessoal, ó. Moleque! Nave, parceiro, nave. Vamos embora, galera.